I can come back for that later. Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos aí, mais uma live do Betrick com vocês, certo? Como prometemos ontem aí, livezinha de ontem, pra quem não viu, né? Estaremos hoje andando aqui por Manhattan nessa noite de quinta-feira, né, cara? A rapaziada já tá aí presente, hoje vai ser uma noite bem movimentada, né? A gente nem tá numa área tão popular assim, já tá lotado. Imagina quando a gente chegar lá, perto das árvores de Natal, né? Salve pro pessoal que tá presente aí, ó. Júlio de Oliveira, Ricardo Henrique, Gustavo, Márcio, Washington aí de Campo Mourão. Tamo junto, toda a rapaziada que tá presente. Vamos começar nossa caminhadinha, né? Daquele jeito, já fechou o farol aí pra nós, mas não tem problema. A gente atravessa pra esse lado aqui, ó. Tomar cuidado com essas bicicletas que vem a milhão, né? Os caras não respeitam nada, moleque. Os bagulho tá aberto pra nós aqui, os caras foda-se. Cadê a multa? Não tem, né? Vamos que vamos aí, rapaziada. Estamos aqui na oitava com a 48, né? Hoje vamos fazer uma caminhada aí focado mais nas decorações de Natal aqui, como falei ontem, né? A gente vai dar uma olhada aí no, nas árvores de Natal, né? Quinta Avenida. Vamos ver tudo que a galera quer ver aí a respeito de Natal, né? Ó o Benício aí, tamo junto, Benício. Aquele salve pra você aí já. O negócio tá movimentado, hein? Queria ir pro outro lado da rua, mas não vai dar. Muita gente aqui, né? Muito carro passando também. Daqui a pouco eu atravesso ali no... perto daquele caminhão ali. Hoje não tá tão frio, né? Quanto ontem. Ontem tava bem gelado. Ontem tava insuportável, rapaziada. Hoje tá delícia. É, vou falar pra vocês aqui, ó. E aí, como é que vocês estão? Firmeza, vou mostrar o horário aqui também. Deve ser 6 e pouca, o mesmo horário de ontem, né? Deixa eu ver aqui. 6h41, né? 8 graus positivos. Tá batendo um ventinho também, né? Pra dar aquela incomodada. Mas nada comparado a ontem. Ontem tava geladíssimo, né? Ontem tava parecendo freezer. Aí hoje já tá de boa. Então, para quem perguntar aí, conforme a live for passando, tá entre 8 e 6 graus aí, né? Acho que 6 graus é a temperatura térmica, né? Sensação térmica do momento. E 8 graus é a temperatura efetiva, né? É, hoje dá pra ver, rapaziada, tá tudo entupido. As ruas aqui, né? Gente pra caralho. Ontem não tava tão lotado. Primeiro porque a gente não veio pra essa região ontem, né? E segundo que ontem também tava bem frio, como eu falei. Acho que isso afastou as pessoas à noite, né? Mas hoje 100%. Vamos dar uma viradinha aqui na Times Square só pra mostrar pra vocês. A Times Square eu vou deixar pra ir no final, né? Música.
só vou mostrar pra vocês aqui desse lado da rua. Caramba, mano. É música pra lá e pra cá, né? Ontem quase que eu perdi os direitos autorais da live, que tocou uma música no meio do rolê. Mas sorte que eu pedi um review lá e o YouTube liberou pra nós. Vamos dar uma andada aqui, ó, na feirinha de inverno, né? Não sei como é que tá o sinal aí. O sinal pode ser que tá pipocando, né? Gente pra caramba nas ruas hoje. Mas vamos seguir aqui. Feirinha de inverno aqui da região da Times Square, né? Ah, aqui vai travar pelo jeito, já tô sentindo já. Comentem aí, rapaziada, se tiver travando pra eu ter uma noção, sair daqui, né? Ó, o Ricardo Henrique falou que tá ótimo. Porra, então tá bom, cara. Então a gente continua aí. Vou mostrar de longe pra vocês, né? Vamos ver como é que tá aqui, ó. Mesmo de sempre, né? Vamos achar um lugar aqui que não esteja travando muito. Por aqui, ó. É, vou deixar pra descer na Times no final, né? Porque agora já tá provado aí que o sinal tá bem fraquinho, né? É melhor a gente seguir nossa caminhada aqui, sentido Rockefeller, né? Esperar que essas travadinhas aí vão embora. Ó, o Gustavo Bruno aí, ó. Vou tentar te responder, Gustavo. Não sei se vai travar aí, mas ele perguntou: mano, Rockefeller Center precisa de ingresso? Tamo junto, Gustavo. Cara, Rockefeller Center é um complexo com várias atrações, né? Então você não precisa de ingresso pra você ir no complexo. Você pode ir lá, ver a árvore, transitar nos locais do Rockefeller Center, né? É de graça. Agora, se você quiser subir no Top of the Rock, que é um dos prédios principais do Rockefeller, aí paga o ingresso, né? Acho que é 40, por volta de 40 dólares. É, qualquer atração é pago, mas para você chegar lá e ver só o complexo, né? Do lado de fora, sem ter que entrar nos prédios e tal, é de graça, né? Estamos aqui na loja da M&M. Pessoal, a árvore de Natal do Rockefeller foi iluminada ontem, né? Não sei se vocês viram aí. Ontem à noite, foi um pouco depois, acho que umas 2 ou 3 horas depois que eu acabei a live, né? Foi bem tarde ontem aí. Acenderam finalmente a árvore do Rockefeller. E acho que hoje de tarde acenderam aquela do centro financeiro que a gente viu ontem, né? A gente até ia fazer uma live lá, mas decidi vir pra essa região aqui. Que a gente já foi pra lá ontem, né? Centro financeiro. Vamos seguindo, que a gente tá... Os farol tudo aberto pra nós, né, cara? Eu vou indo. Só que a gente tem que virar direito, acho que é aqui já, né? Não sei se é aqui ou na próxima. Eu já vou falar pra vocês, rapaziada, o sinal acho que vai pipocar bastante quando a gente for lá pro Rockefeller, viu? Que lá tá lotadaço. Nossa, já vi uma travessa aqui, um mar de gente atravessando lá, né? Olha a linha aí, tá dando umas leves travadas. Sim, eu tô vendo aqui, o aplicativo fala que tá travando, né? A região não tá com sinal muito forte hoje. Lembrando que é de dia, né? De dia, dependendo do dia que você tá fazendo uma filmagem, um ao vivo, né? Trava mais ou menos.
Tô fazendo ao vivo já tem um tempão em quesito de, né, desde 2020 que a gente faz ao vivo, então sempre que tem muvuca, o sinal é uma merda, né? Já tentei trocar de operadora pra consertar isso, realmente é muito difícil, né? O problema ele persiste. Vamos subir aqui? Agora vocês estão vendo lá embaixo, Radio City, né? Ali já é o Rockefeller Center, praticamente, né? Ali a gente é a Sexta Avenida, né? Quinta Avenida logo atrás. Aqui que se concentra a maioria dos turistas nessa época de Natal, né? Radio City, pra quem não sabe, é como se fosse um music hall, né? Os caras vão fazer a apresentação. Se eu não me engano, até Roberto Carlos já veio aí, acho que no ano de 2017 ou 18, né? Eu lembro que o Roberto Carlos veio aí, pode ter vindo até outros anos, né? Mas eu não vi, só vi esses anos aí de 17, 18, né? Não que eu fui assistir, mas eu lembro que eu vi escrito o nome do Roberto Carlos, né? Na fachada ali. Mas enfim, rapaziada, essa avenida aqui, rua no caso, né? Ela tá fechada, ó. Tem um carro de polícia logo ali no começo, né? Mas mesmo assim a maioria das pessoas estão na calçada, elas não perceberam, né? Que você pode andar na rua. Mas vamos seguindo, olha o caminhão do lixo em Nova York. Salve pra Liz Padilha aí. Como é que tamo? A Débora falou que o sinal deu uma melhorada, melhorou, né? Coincidentemente, assim que a gente virou nessa rua aqui, melhorou o sinal, né? Essa aqui é uma das ruas mais bonitas, rapaziada. Entrando aqui no, na região de Natal, né? Vou tentar dar um zoom daqui, porque pode ser que até eu chegar ali travou, né? Olha só, rapaziada. Olha quanta gente lá do outro lado. Meu, 25 de março deve ser um bebê perto disso, dessa rua aqui, né? Mas com calma a gente já vai ver. Por que tem tanta gente? Porque Nova York, quando começa a época de Natal, todo mundo vem. Todo mundo vem, é uma cidade muito visitada, né? Então, ó. Caramba, lotadaço. Um milagre, a live tá funcionando nesse exato momento, né? Vamos entrar aqui, ó. Deixa eu mostrar essas decorações que tem aqui. Vamos tentar mostrar, tem de tudo um pouco aqui, né? Pessoal vendendo bijuteria. Aqui tá falando que é igual. Não sei se é a mesma, se eles vão alterando poucas coisas. Olha o pessoal aí, 25 de março é só de pobre. Não, mas Nova York também é. Vocês acham que Nova York só tem rico? O mundo tem muito mais camadas do que vocês imaginam, né? Não é só os pobres. Várias modalidades, né? Então tem muitos pobres que vêm para Nova York, sim, né? Você acha que não existe os pobres aqui na visão dos americanos? Essa live vai funcionar, não, cara. Estamos aqui. Deixa eu dar um salve aqui pra quem mandou o superchat, Leonardo. Tamo junto, Leonardo. Eu não sei o que eu vou fazer com essa live. Amanhã eu volto aqui pra... mesmo. Não tem o que possa a gente... Caramba, que bonito! Vamos fazer o seguinte, rapaziada. Como, né? Natal, as decorações, né? Todo ano é a mesma coisa, rapaziada. Por isso que às vezes eu fico desmotivado de fazer live. A gente fica muito dependendo das coisas externas, tá ligado? Não adianta, posso fazer o meu melhor aqui, a live não vai rolar porque não tem sinal, tá ligado? Então é bem frustrante mesmo esse negócio de sinal, a gente quer mostrar os negócios pra vocês, não dá pra mostrar, tá ligado? Tem que gravar um vídeo, postar aí pra vocês verem no outro dia, né?
Mas é isso, né, rapaziada? A gente tá fazendo live, então a gente tem que estar ciente que esses problemas existem, né? A internet não é perfeita em nenhum lugar do mundo. Como eu sempre falo pra quem assiste a gente aí, a internet móvel em Nova York, nos Estados Unidos no geral, é muito, muito boa, sim. O 5G funciona bem e tal. Só que pra quem tá fazendo esse tipo de trabalho que eu tô fazendo aqui, uma transmissão ao vivo em Full HD, né? Por várias horas, geralmente a gente fica uma hora e meia, duas horas. Requer muita internet, né? Então quando você tá num ponto turístico assim, milhares de pessoas usando internet, postando foto, tá ligado? Realmente diminui o tanto de dados que a gente recebe, né? E olha que eu pago ainda extra, tá ligado? Eu pago pra receber uma prioridade quando eu tiver numa região com tráfego pesado, né? Mas mesmo assim não funciona. Essas companhias móveis aí não são preparadas, né, pra transmitir live. Então, rapaziada, compreensão de vocês aí, mas vamos seguindo, né? Não vou acabar a live. O pessoal falou que voltou, né? A gente saiu da muvuca, voltou, né? Tava realmente mais cheio do que eu esperava lá. Mas fiquem tranquilos aí que a gente vai fazer gravar um vídeo, né? Em 4K. Essa é a vantagem de gravar um vídeo, né? Pelo menos pode ser em 4K, né? Grava um vídeo em 4K pra vocês. Aí vai ficar tudo certo. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, ó. Já voltou a travar aqui, né? Pelo jeito. A gente tá de volta aqui na Broadway, né? 49 com a Broadway. É a Broadway ou a sétima essa aqui? Uma das duas, né? Vamos ver pra onde que a gente vai aqui. Pra lá vai travar também, tenho certeza, né? Mas tem que ir pra lá, pô. E eu vou ter que ir pra lá. Pra cima não tem nada, né? Pra cima a gente vai continuar indo, eventualmente chega o Central Park. Central Park de noite vocês sabem que não é legal, né? Muita música, né? Tocando em todos os cantos. Essa é a época com certeza mais visitada de Nova York, né? Se vocês pudessem fazer aí um gráfico. Vou passar aqui. Pessoal, mostra as decorações de Natal. Você chegou atrasado, hein? Perdeu toda a nossa desgraça aí dos últimos minutos, né? Fiquem tranquilos que vai rolar um vidão aí. Nos próximos dias vocês vão assistir, né? Agora a gente vai descer, vamos sentido downtown aí. Meu Deus, que bagunça. Vamos tentar descer lá pra região da Macy's, né? Vamos ver pra onde a gente desce aí. Pessoal perguntando quantos graus tá fazendo. Tava fazendo 8 graus. 8 graus positivos. Salve pro Cristiano, Jordânia e Patrick. Aí estão falando sobre a ameaça da Venezuela. O Brasil está em alerta na fronteira da Venezuela? Não, cara, não ouvi falar disso aí. Não ouvi falar, não. Mas se eu souber alguma coisa, eu faço um vídeo pra vocês falando a respeito disso aí. O pessoal aqui não comenta muito sobre políticas externas, mas mais política daqui mesmo, coisas dos Estados Unidos e tal, né? Tudo bem que isso, de uma maneira ou de outra, afeta os Estados Unidos, né? Não é. E vamos seguindo aí, rapaziada. Eu fujo das muvucas, muvuca vem pra cima de mim. As muvucas não param, né? Tá sempre de olho aqui ao redor.
pra não ser atropelado por um carro, né? E vamos que vamos, olha lá do outro lado, cara, parece um formigueiro. A loja da Levi's, loja de jeans, né? Vocês curtem? Leves. O pessoal gosta de falar leves, né? Em português tá escrito leves, né, cara? Mas é Levi's, porque o E em inglês ele tem som de I. I de índio, né? Corveteiras aí, monstro. Vou voltar aqui que tem uma bicicleta vindo, cara. Os caras vendendo produto aqui do lado do policial. Marihuana, guys. Aqui tá desse jeito já, né? If you guys want to see it, make some noise! That's what I'm talking about. What? That was bullshit, he's right. Daquele jeito, né, rapaziada? Os caras ali arrecadando dinheiro, né? Os caras são profissional em fazer um showzinho de rua em Nova York, né? Uma cavalaria ali, ó. Vocês que falam, não tem cavalo nas polícias de Nova York? Tem sim, pô. Cavalaria nova-iorquina aí, ó. O Manão falou aí, sou eu passando aqui na Ferrari do lado. Pô, mas não era nem uma Ferrari, brother. Era um Corveteiras. Aí que não era você mesmo, né? Vamos continuar descendo? Nossa, dança de rua aqui, meu Deus do céu, cara. É umas paradas aleatórias que a gente vê em Nova York, né? Meninas dançando ali, né? As K-pop, as coreana, coreano, né? Essas dancinhas aí, quase certeza, né? Estamos aqui na frente do Hard Rock, daquele jeito. Painelzão bacana, né? Estamos aí quantos momentos de live já? Eu acho que já são 27 minutos de live, essa live tá difícil, quem chegou aí agora, a gente tá tendo problemas de travação hoje, né? Nenhum problema de travação, hoje tá osso. Ó o Zica das Bicudas aí, Miles, como é que tamo? Sejam todos bem-vindos. Pelo menos eu tô com esse símbolo aqui, né? Escrito aqui em cima no meu, na minha tela, falando que a conexão está fraca, né? Então... não sei se tá mesmo, mas vamos seguindo aí. A gente tentou, como tá escrito no título, né, gente? Tentamos ir lá visitar o Rockefeller Center, a árvore de Natal, as paradinhas. Não dá, tá muito cheio, tá ligado? E o sinal não colabora, vocês viram como é que foi aí. Uma travação, faltou a live cair, sorte que não caiu, né? Então, por hoje,
Depois eu vou ter que mudar o título dessa live. Nós não vamos ver nada específico de Natal, como eu falei aí, infelizmente. A gente vai só andar nessa noite aqui em Manhattan, mostrar um pouquinho o que está acontecendo, né? E tentar, se possível, fugir das muvucas, porque as muvucas estão derrubando nós, tá ligado? Mas vamos que vamos. Banderola aí dos Estados Unidos. Monstra, né? Agora, cara, vamos descer lá pro Herald Square, né? Lá pra Macy's. Lá vai ter umas decorações de Natal e provavelmente não vai estar muito lotado, né? Vamos passar aqui de novo, só porque dessa vez eu quero ir reto. Ó, o Jaime Barcelos aí, como é que estamos, Jaime? Tudo certo, meu camarada? Estamos passando aqui pela delegacia de polícia. A moto em ponto de me atropelar aqui, né? Essas motos sem lei, sem nada. Boa. Ó, o Ricardo Diniz, vai na 49 com a quinta. Não, lá tá muita muvuca, cara. Lá pra 49, 50, quinta, sexta avenida. Hoje não dá pra ir, senão a live trava, né? Caramba, passou um mano aqui comendo uma pizza com um sorriso no rosto, cara. Uma felicidade. Nunca vi alguém comendo uma pizza com tanto... tanta convicção, tá ligado? Às vezes o mano tava com fome, né? E deram uma comida, um alimento pra ele. Aí, a Times Square fica pra trás agora, né? Adeus pra Times Square aí. Ó o Marcelo Antônio, as pessoas falam qual língua aí? Vou deixar vocês do chat adivinharem. Arnaldo Alves, como é que tamo, cara? Seja bem-vindo aí. Vamos seguindo? Vou descer, né? Mas primeiro vamos dar uma volta aqui na 42. A 42 sempre é bem movimentada. Sempre tem bastante coisa legal pra ver, né? Continua dando seus palpites aí pra ver qual língua que eles falam aqui nos Estados Unidos, né? Vamos ver quem vai ser o campeão aí, vai acertar. Ó, tem o pessoal aí, ó, mandarim, africano, japonês, né? O pessoal gosta de dar uma zoada, né? Pra quem não sabe, né, rapaziada? A língua principal dos Estados Unidos aqui hoje, né? Pode ser que daqui 20 anos mude. Está assistindo essa live daqui 20, 30 anos, já mudou, né? Mas hoje a língua oficial aqui é o inglês, né? É o inglês americano, especificamente, né? Aqueles mesmo que vocês ouvem aí nos filmes de Hollywood. Esse é o idioma daqui. Aí o segundo idioma, bem mais falado do que as pessoas esperam, né? Acho que as pessoas que nunca vieram nos Estados Unidos não sabem o quanto que o espanhol é falado aqui. Então, claro, vai de estado para estado, cidade para cidade. Mas falando de Nova York, o inglês é o primeiro, o espanhol é o segundo, mas não perde muito não. Você ouve espanhol aqui, cara, é tão comum quanto você vê um nordestino em São Paulo, tá ligado? Muito comum, não é? Então, é a mesma coisa. É que a diferença eu vejo que no Brasil teve muito uma imigração de estados para outros estados, né? Agora nos Estados Unidos a imigração foi mais de países para outros países, né? Então as pessoas vieram da Europa para cá, América Central, América do Sul, né? Já no Brasil foi mais uma... Claro que teve uma imigração internacional também, mas foi mais uma migração interna, né? Caramba, busãozão aqui, deixa eu sair daqui. Olha o Luffy do Drip aí, ó. Aqui todo mundo é misto. No Brasil acho que é mais, né? É um pouco mais misto do que aqui.
Aqui é menos misto do que o Brasil, né? Em questão de etnia, as etnias são menos misturadas, né? Aqui. Olha o sanduba. X-Steak. Esse é um sanduba bem conhecido aqui, né? Olha a bike, cara. Ficou de pé aqui. Acho que o policial tá chamando alguém pra vir dar um control alt delete nela. Sanduba bem conhecido aqui é o X-Steak, né? O pessoal fala muito de hambúrgueres, hot dog, mas esquecem do X-Steak. Que é um sanduíche de steak, né? Sanduíche de bife, vamos colocar assim. É muito popular lá na Filadélfia, né, rapaziada? Filadélfia. Vamos voltar por aqui, né? Ah, não vou entrar nesse assunto não, mas vou comentar rapidinho aqui, ó. Gabriel Soares, Patrick, reclamam de racismo no Brasil. Ué, mas não, é, não tá certo? Ou tá errado? Eu, hein? Acho que ele tá falando isso em questão a que eu falei que aqui é menos misturado, o Brasil é muito misturado. Não é porque o Brasil é muito misturado que não tem racismo, né? O que vocês acham, rapaziada? Vamos continuando aí. Ó, o Rafael, se conseguir, faz uma live no bairro de Diker Heights. Com certeza, cara, esse ano. Todo ano, quase, né? A gente faz uma livezinha. As decorações de Natal, né? Lá do Brooklyn, Diker Heights. Vai ser bem bacana, né? Nem é dezembro ainda, né, gente? Esse ano, com certeza, está sendo um dos anos que o movimento natalino, né? O movimento de fim de ano está começando cedo, tá ligado? Começo de novembro eu já vi várias cidades colocando decoração de Natal nas ruas, né? Nova York também, incluso. Aqui na bagunça, hein? Debaixo desse negócio aqui. Costumava ser um McDonald's aqui, né? Quem já veio em Nova York um tempo atrás sabe que aqui, debaixo desse negócio, era um dos maiores McDonald's. Aqui perto da Times Square, né? Só que já fechou, já tem um tempo já. Agora fica um monte de gente ali. Pessoal, eu acredito que tem muita gente na rua. Em Nova York, né? Ultimamente, por conta dos migrants. Vocês ouviram falar, rapaziada? Tem muito, muito, muito imigrante vindo pra cá. Na verdade, sendo trago de ônibus, né? De outros estados aí que não são, que não apoia a imigração e tal, né? Então, basicamente, imigrantes refugiados estão lotando as ruas de Nova York, né? E eles ficam tudo juntos, geralmente vão trabalhar de entrega, eles compram aquelas motos, bicicletinha, né? Moto, uma bis, como se fosse. Tipo uma dessa aqui, né? E eles vão pra Manhattan e fica entregando, né, rapaziada? iFood, essas coisas aí. Então, aumentou bastante, né? Pelo que eu vi aí esse ano, desde que eu cheguei aqui em 2017, eu nunca vi esse negócio dos caras trazer os Pronto, pronto. Vocês viram, rapaziada, nas reportagens? Muitos, muitos imigrantes da Venezuela, de não sei aonde, Cuba, Colômbia. Os caras tudo vindo pra cá, né? Imigrantes esses que antes eles iam pra Flórida, iam um pouco pra Arizona também, né? Geórgia, era espalhado nos Estados Unidos inteiro, né?
Califórnia também. Só que ultimamente tem ido para estados selecionados, né? Eles falam que os imigrantes estão indo aí para estados democratas, né? Eles estão enviando. Deixa eu ajustar essa câmera aqui, tá muito para cima, cara. Aí, melhor. Vou atravessar ali pro outro lado, né? E aí isso também entra naquele assunto que a gente estava falando na live de ontem, né? Live de ontem, bem no finalzinho, um camarada perguntou se questão da maconha, né? Se a legalização da maconha fez com que Nova York piorasse e tal. E eu disse que não era só por causa disso, né? É, aí uma coisa que a gente não comentou ontem, que é verdade, é esse negócio dos imigrantes, refugiados sendo trago para Nova York. Não sei, pelo que eu vi lá, já são mais de 100 mil, né? 100 mil imigrantes refugiados aqui só em 2023. Então isso com certeza afeta sim a qualidade da cidade, né? Quantidade de emprego para as pessoas no geral afeta, né? Porque você está trazendo 100 mil pessoas de uma vez só, sem qualificação nenhuma. Não sei que tipo de suporte que eles estão recebendo, a não ser o suporte básico de moradia quando eles chegam, né? Que eles estão ficando ali naqueles hotéis. O governo de Nova York fechou um hotel só para receber esses imigrantes aí. Só que não tava dando conta, né? São muitos e muitos. Então é bom que de um lado, cara, muita gente está tendo oportunidade para viver uma vida nova, né? Muita gente que deve estar vindo aí de uma vida bem mais sofrida que a nossa, né? Essas pessoas aí estão tendo uma grande oportunidade de começar a vida de novo, né, cara? Só que por um outro lado, né, tem as partes ruins também. Dá um salve aqui pro Squad Monkey. Salve, salve, meu mano. Bora pra mais uma live. Faltam 3 meses pra eu chegar aí, não vejo a hora. Tamo junto, hein, meu mano. Um abraço pra você aí. É nóis que voa. Cara, como tem gente retardada na internet, né, velho? Os caras distorcem tudo que você fala. Eu tô trazendo uma informação aqui, os caras falando, olha lá o que o cara, camarada aqui, quem que é? Dermival César, vai tomar um bloco, velho. O cara é imigrante, falar mal de imigrante, quem que tá falando mal de imigrante, cara? Pelo amor de Deus. Eu tô falando mal de imigrante aqui, gente? Vai ser burro na casa do chapéu, hein, meu amigo? Puta que eu pariu. O que eu tô falando aqui, gente? Tô falando aqui que esses imigrantes, refugiados, tragos pelo próprio governo, eles pioram a qualidade da cidade. Isso não sou eu que tô inventando aqui. Isso é uma questão de análise, dados, tá ligado? Não estavam falando ontem que um monte de gente fica dormindo na rua aí, na Times Square, e falam que é só por causa que legalizou a maconha? É isso que eu tô debatendo, não é só por causa disso, é porque tem um monte de gente aí despreparada pra morar em Nova York. Quantas dessas 100 mil você acha que não foi morar na rua? Tá ligado? Então é um problema pra cidade, porque a cidade já tem um grande problema de moradores de rua. Aí você traz um monte de imigrante desqualificado, tá ligado? Quantos desses não vai parar na rua também? Então, né, como eu falei, a parte boa é que tem muitos imigrantes sendo acolhidos pra começar uma vida nova. Mas, né, você não pode só olhar o lado bom das coisas. Mas enfim, rapaziada. Os caras burro pra caralho, né, velho? Ouve metade do que você já tá falando, já quer reproduzir um monte de merda. Quer ser burro, fica quietinho, pelo menos, né? Não fica bostejando aí nos comentários. Não é não, rapaziada? O Yuri Salles, sabe dizer qual continente que é a maioria dos imigrantes? Depende de qual imigrante você está falando, né, cara? Se você está falando dos imigrantes normais, corriqueiros aqui de sempre, né? A maioria, eu vou dizer que eles são hispanos da América Central, como eu sempre falo, né?
Mas se você tá falando desses refugiados aí, tem muitos da África, tá ligado? Tem muitos vindo de Ásia também. Mas a grande maioria, acredito eu, é sempre da América Central, né? América Central, um pouquinho da América do Sul, que são os países mais próximos daqui e mais vulneráveis, né? Então tem uma grande população que quer fazer essa travessia aí pela borda do México, né? A cultura mexicana, ela é muito forte aqui, né, gente? Cultura hispana no geral, como eu tava falando pra vocês, né? Chegando aqui, rapaziada. Deixa eu dar um pause aqui rapidamente, só um momento. Deixa eu dar um salve aqui pro meu mano Lucas Campos. Tamo junto, Lucas. Salve, Patrick. Nosso rolê da quebrada em setembro foi memorável demais. Tamo junto, uma das melhores experiências que tive com viagem, sucesso. Tamo junto, Lucas. Aquele abraço pra você e pra sua esposa aí. Foi maneiro demais poder levar pra vocês aí, né? Levar vocês lá em Bed-Stuy, vários pontos lá do Brooklyn também. Aquele abraço, meu mano. Tamo junto. Pra rapaziada que tá assistindo a gente aí, sempre aparece aqui no chat, né? Às vezes mandando um superchat aí. O pessoal que fez os tours comigo aqui, né? Se você tá vindo pra Nova York, precisa de um guia de turismo, só contratar o Patrick aí, ó. O link tá na descrição. Valeu, Lucas. Tamo junto. Salve pra vocês aí do Canadá. É, rapaziada, vocês estão achando o quê? Até o pessoal do Canadá vem fazer um tourzinho com nós, né? Eu já fiz tour aí pro pessoal do Canadá. Já fiz tour pro pessoal de Portugal. Portugueses, cara. Não brasileiros de Portugal. Portugueses mesmo, né? Já fiz tour até pra paquistanês. Os caras lá das Arábia. Tour completamente em inglês, né, rapaziada? Esse ano de 2023 foi o ano que eu comecei a fazer, além de tours em português, né, pra brasileiros, como eu sempre faço aí desde 2017. Esse ano eu comecei a fazer tours em inglês também pros gringos, né? Então, algo muito bacana. Mas tamo junto aí. Chegamos aqui na Macy's, né? Aqui na rua 34, uma das ruas mais icônicas aqui de Manhattan, né? Aqui que acontece aquela passeata dos balões, né? Que ocorreu aí na semana passada. Semana passada teve Thanksgiving e aí logo na manhã de Thanksgiving eles enchem vários balões aqui. É histórico, né? Acontece de muitos e muitos anos. Só que aquele negócio que eu falei pra vocês ontem, né? É aquele negócio de muvuca. Você vai participar de um evento assim, você tem que se preparar, chegar cedinho, né? Tem gente, rapaziada, mas aí é pro Ano Novo na Times, né? Que também é a mesma coisa, tem que chegar cedinho e tal. Ano Novo na Times, o pessoal chega quase que 24 horas antes, né? E aí, o que que eles fazem? Eles vestem fraldas, rapaziada, porque você não tem acesso ao banheiro nessas passeatas de Nova York, né? Então o pessoal fica vestindo fralda, se tiver que cagar ou mijar, mija na fralda, né? Mas não tem banheiro químico, não pode sair, né? Olha, as decorações estão bem bonitas, né, cara? Aqui da Macy's. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha que bonita essa visão aqui, cara. A Macy's com o Empire State logo acima, né? Interessante. A Macy's é uma loja de departamento, né, cara? Aqui você encontra várias marcas pra você comprar perfume, joia, roupa, sapatos. Tudo, tá ligado? Mas nada barato, né? Tudo muito carinho. Afinal, a gente tá falando de marcas como Dior, Gucci, Ralph Lauren, né? Só essas coisinhas aí. Chegamos aqui, né? Na 34 com a Broadway. Aqui quase que no pé do Empire State.
Eu passo bastante de carro nessa rua aqui, 34. Porque quando eu tô voltando lá da casa da minha sogra, né, de carro, ela mora lá em Long Island. Aí a gente vai lá frequentemente, né, nos finais de semana e tal. Só que pra voltar, meu amigo, é um pesadelo. Porque tem que passar por Manhattan, né, e passar nessa rua aqui, às vezes é terrível, assim. Muito devagar, né, cara? Então a gente cruza lá do túnel do Queens até o túnel que vai pra New Jersey pra poder chegar em casa, né? O túnel de New Jersey não é muito longe não pra lá. Mas o problema é o trânsito, paração, né? Toda hora você para, farol, pedestre, né? E vamos que vamos, rapaziada. Chegamos aqui na 34, vamos descer mais um pouquinho, né? Não sei até onde a gente desce, mas vamos descer. Olha os bicicleteiros aí. Back off! Nossa! Vocês viram isso? O mano foi passar o outro. Aí o cara olhou pra trás e falou, the fuck you doing? Back off! Caralho! O cara não pode mais passar você não, de bike? Aí tá foda, hein? Acho que talvez o cara tava encostando muito perto dele, tá ligado? Tentando passar onde não tinha espaço, né? Mas vocês ouviram ouvir? Foi um inglês bem americano, o maluco tava bravo. The fuck you doing? Então se alguém tiver fazendo alguma coisa que você não gostar, já mete essa aí, ó. The fuck you doing? E back off também, pra largar de ser otário. Back off é se afaste, né? Aí, ó, aulas de inglês com o Metric já, ó. Vendo o que as pessoas estão falando aqui, a gente já traduz na hora pra vocês. Vou atravessar aqui, né? Olha os caras, velho, passando em farol vermelho na frente da polícia. Aí eu vou andar de bike, o primeiro farol vermelho que eu passo, eu já tomo 100zão de multa. Pra largar de ser trouxa. É bem injusto, né? Vou andar aqui dentro da pracinha. Deixa eu dar um salve aqui, Washington. Washington Moreira, ir pra Nova York. Ele colocou entre aspas Times Square, né? Então ele tá falando da Times. É um rolê pra americanos de outros estados também? Depende, cara. Quem mora aqui geralmente não dá rolê na Times, né? Rolê da Times pode até ser um rolê de americano, mas, por exemplo, os americanos que moram lá no Arizona, lá no Texas, aí tá vindo pra Nova York a primeira vez, normal, todo mundo vai fazer aquele rolezinho de Times, né? Ficar ali olhando as luzes. Mas pra americano que mora aqui na região já, nascido aqui, a Times Square é sempre um lugar a ser evitado, né? É a mesma coisa de quem mora em São Paulo, né? Quem mora em São Paulo não quer ficar andando na 25 de março sempre, né? Embora você vá algumas vezes e tal. Se bem que 25 de março e Times é bem diferente também, né? Mas enfim. Vocês entenderam, né? Tamo junto aí, meu mano. Vamos ver pra onde a gente vai. Agora a gente tem que seguir reto aqui, né? Não sei se eu vou conseguir, cara. Conseguimos. Bom, olha que beleza, rapaziada. Estamos aqui em 52 minutos de live. A live deu aquela estabilizada, né? Um começo conturbado aí pra nós hoje. É pra gente ficar esperto, né? Vai gravar live lá na perto da árvore do Rockefeller. Não deu certo, né? Pra quem chegou aí recentemente, não pegou o início da live. Tentamos ver as decorações de Natal, né? Deu muito ruim, travando tudo. Acho que quem estiver assistindo o regravado vai conseguir ver o replay. Quão lotado tava. Tava muito, muito cheio. Se Nova York já é cheia normalmente, né? Imagina, cara. Em ocasiões como aquela. Como é Natal, né? Hoje é o primeiro dia que o pessoal tá pra ver a árvore de Natal, que acendeu ontem, né? A árvore de Natal acendeu ontem às 10h30 da noite, acredito, né? Então hoje tá sendo a primeira noite após ter sido acendida. Então acho que isso tá contribuindo bastante, né? Pra que fique tudo lotado aqui. Essa rua aqui, rapaziada, é aquela rua do dia que a gente tava fazendo a live e tava tendo uma passeata polonesa, lembra? Tava tendo aquela, como se fosse uma independência da Polônia. Não sei bem o que tava acontecendo, né?
Mas aproximadamente um mês atrás eu fiz uma live andando por aqui de dia, num domingo. E aí tava tendo essa passeata dos poloneses. Aí eles estavam com vários carros. E as meninas vestidas de princesa em cima dos carros, né? Todo mundo tirando foto daquele jeito. Mas hoje tá bem tranquilo, né? Nem parece a mesma rua. Eu lembro porque tem aquele hotel Hyatt ali, Hyatt. E aí um seguidor pediu pra gente dar uma olhada, né? Que acho que ele ia se hospedar ali. Aí eu vim, não conseguia nem falar porque tava um barulheira, né, cara? Som bem alto. Olha que bonito aqui. E vamos seguir, na próxima ali já é a Quinta Avenida, né, gente? Quinta Avenida, aqui a gente tá na 32 ainda, né? Esse hotel aqui é brabo, viu? Hotel Walcott. Pesquisem aí, vocês estão vindo pra Nova York? Pra vocês verem quanto que custa ficar nesse hotel aí. Ostra, vocês curtem ostra, rapaziada? R$1,50 ostra. Eu nunca tinha comido ostra no Brasil, fui comer aqui a primeira vez, né? Não é tão gostoso assim, né, cara? Eles botam lá um monte de ostra aberta no gelo, assim, botam um limão, né? Limão siciliano, um temperinho. E aí você pumba pra dentro. Cru, né? Então, pra quem não gosta de sushi, né? Comida crua, peixe cru, não vai curtir. Mas é legal, né? Ostras, pelo menos uma vez na vida para testar, né? Eu comi ostras, foi aqui a primeira vez, né? Ostra é barato, né, gente? Ostra não é nem algo assim que é caro. Outra coisa que eu comi que eu achei bem interessante foi caviar. Caviar já é um pouco mais caro, né? Nem se eu quisesse, acho que dá para comer sempre. Mas eu comi caviar. Caviar é gostoso, hein? Já não é gostoso assim, igual um bife, né? Uma costela, tá ligado? Um churrascão brabo. Mas eu acho que pelo menos, né, caviar é melhor que ostras, o gosto assim, né? Mas tá bom. Olha o Samuel aí, como é que tá, Samuel? Tudo certo? Seja bem-vindo aí. Ó, como tá bem calmo aqui, né? Quinta Avenida, você nunca ia dizer que na Quinta Avenida ia estar mais calmo, né? Mas bem tranquilo, que a Quinta Avenida acho que ela é mais popular durante o dia e fim de semana também, né? À noite, assim, depois do horário de business, já não tem muita coisa aqui, né? Tem muita loja, muito museu, muito restaurante, né? Mas comparado àquele furdunço que é lá perto da Times Square, né? Aqui é bem tranquilo. Essa igreja aqui é antiga, cara. Não sei nem o nome dela. Mas é uma igreja antiga que tem um vídeo de Nova York, acho que 1903, que aparece essa igreja aqui. Deixa eu ver o nome dela. Não é possível, né? Será que é a mesma, cara? Juro pra vocês. Olha a porta da igreja, que braba. Jesus ali, né? A figura de Jesus, bem bacana. Jesus. É, não tá falando nem o nome da igreja aqui. A gente vai falar aqui, né? Marble Collegiate Church. Aí a igreja aí, ó. Todo domingo, 11 da manhã. Na verdade, próximo domingo, 3 de dezembro, 11 da manhã, vai ter uma palestra, um culto, né? Um negócio assim aí. A árvore de Natal, bem bacana. E vamos seguir, né? Olha esse taxizão aí. O carro bonito, é um Fusion, né? Ford Fusion. Taxizão amarelo. Será que eu posso? Vou atravessar, desculpe. Sentido downtown aí, rapaziada. Já estamos na rua 28, né? Hoje tá bem tranquilo. Hoje eu andaria de boa até onde a gente acabou a live ontem, né? Lá na região do World Trade Center. Hoje dá pra andar tranquilo, né? Pra quem não assistiu ou se assistiu regravado ontem, a gente tava debaixo aí de 0 graus, né? Ontem tava terrível demais. Hoje tá 8. Então a gente tá conseguindo respirar bem aqui. Nem tô usando luva, né? Isso é uma coisa boa.
que o pessoal tá falando aí, ó. Você já entrou nessa igreja? Eu não entro em muitas igrejas não, mas a igreja que eu já entrei é aquela St. Patrick's Church, né? Aquela tá sempre aberta pra visitação aí, de graça e tal. É a mais famosa, né? Se vocês vierem pra Nova York, procurem a igreja de São Patrício, né? Patrício é como eles traduzem pro português, mas no inglês é igual o meu nome, é Patrick, né? St. Patrick's, que é um santo irlandês. Muito conhecido aqui, fizeram até feriado pra esse santo, né? Chipotleiras aí, esse aí é brabo. Pra quem quiser comer um arroz e feijão, eu recomendo. Museu do Sexo ali do outro lado da rua, né? E vamos seguindo, 7h38 no horário aqui de Nova York, 49 graus Fahrenheit. Celsius, como eu falei. Deixa eu colocar aqui. Desligou meu relógio? Desligou, meu relógio não aguentou. Não carreguei ele hoje. Entre 6 e 8 graus, né? Chegamos aqui no Madison Square Park, né? Não é o Madison Square Garden, que os caras jogam basquete, né? Que é o Madison Square Park. Vamos dar uma entrada aqui. É um parque, né? Uma praça. Que fica aqui perto da rua 28, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Um local muito bonito, tá decorado pra Natal, né? Pelo menos umas luzinhas eles colocaram aí. Madison Square Park, né? Deixa eu ver que hora que fecha, só pra eu não ser pego com as calças na mão. Olha lá, fecha 11 da noite. A partir de 1º de novembro, né? Então já tá contando. Abre 6 da manhã, fecha 11 da noite. No verão fecha meia-noite, né? No verão fica aberto até mais tarde. Vamos ver o que tá rolando. Tá rolando gravação de filme, rapaziada. Olha só. Vocês que sempre querem ver aí gravações de Hollywood. É o que tá rolando aí, ó. Hoje eu tinha visto, hoje cedo eu tinha visto uma gravação de filme também, lá perto de casa. Como que eu sei que é gravação de filme? Por conta de todos esses apetrechos aqui, ó. Todas essas paradas aqui, ó. Não tá rolando a gravação nesse exato momento, né? Não sei se a gravação já rolou ou ainda vai rolar. Mas com certeza isso aí são apetrechos de filmagem pra curta-metragem, longa-metragem, né? Não é reportagem não, o bagulho é filme mesmo, né? É muito comum aqui em Nova York essas filmagens, né, de Hollywood. As pessoas sempre perguntam, ah, sempre tem mesmo? Sim, sempre tem, né? As pessoas usam muito as ruas de Nova York pra filmar, né? O parquezinho tá bem escuro, né? Mas seguro, rapaziada. Muita gente fica com medo, né? Ah, será que é de boa de andar? Sim, aqui em Nova York, como tá cedo ainda, né? Não é nem 9 da noite. É muito, muito raro acontecer alguma coisa com você, principalmente aqui em Manhattan, né? Mas vamos que vamos aí. O pessoal tá falando que deve ser feriado hoje. Não, hoje não é feriado não, gente. Hoje é dia normal, né? 30 de novembro aí. Vamos ver pra onde que eu vou sair. Se eu sair aqui na esquerda, sair por aqui, né? Olha o Gustavo aí. Você já viu algum filme famoso sendo gravado? Cara, não vou lembrar de cabeça não. Não sou muito ligado nessas paradas. Mas provavelmente devo ter visto já, inclusive gravado aqui em live, né? Sei que a gente já pegou alguns em gravação, né? No exato momento. Acho que eu já vi alguma gravação daquela série Brooklyn Nine-Nine, né? Acho que eu já vi. Não sei. Não tenho muitas memórias não, porque eu não fico procurando muito, tá ligado? Não sou muito obcecado em filme, mas com certeza já vimos aí, como eu falei, é bem comum, né? Ô Márcio aí, ó.
Cuidado com esse lugar isolado. Olha os ladrões do celular. Só se for atrás de você aí, Márcio. Olha aí nas suas costas aí, vê se não tem um ladrão do celular aí. Aqui não tem não. Olha, aqui tem um pessoal fazendo yoga, ficando zen, né? Tem que gostar de ficar zen, né, rapaziada? Fica calmo aí, né? Dá uma acalmada na alma. Chegamos aqui, que rua que é essa? 23, né? Andamos aqui o parque inteiro. Pessoal fazendo logo um yoga noturno, cara. Não é yoga não, né? Mas sei lá. Tem sempre uns asiáticos que ficam fazendo esses exercícios de manhã e tal. De noite eu nunca vi, não. Acho que de manhã faz mais sentido, né? Pro cara começar o dia revigorado e tal. Ou cubo, cara. Esse eu nunca tinha visto. Vamos dar uma olhada. Estamos aqui, como eu falei, rua 23, né? Olha o Walter aí, ó. Te cuida, Márcio. Apertar o botãozinho aqui pra atravessar, né? Posso atravessar, vou atravessar aqui, ó. Sem problema não. Olha o cubo. Qual que será que é a fita desse cubo, rapaziada? Alguém tem uma informação? Eu acho que você encosta a mão, o bagulho vem perto de você, né? Vamos ver. Brisa, né? Olha. Caramba, um monte de LED, ó. Um monte de LEDzinho. Caramba, o bagulho é interativo mesmo, né? Vou pegar um Covid aqui. Ficar encostando na parada. Que legal, cara. Fiquei feliz de ver esse cubo aqui. Loucura total, né? Sempre tem uns negócios aleatórios em Nova York assim. Deixa eu ver. Da hora, né, rapaziada? Vamos seguindo aqui. Não vamos se distrair não, no cubo, né? Será que esse cubo é uma atração permanente? Ou será que vai embora logo logo? Porque aqui em Nova York é assim, né? Tem atração, fica um mês e vai embora. Vamos seguir aqui. Fiquei curioso, né, cara, pra ver. Será que a gente pode atravessar aqui? Tem que poder, né? Tá vermelho ali, mas porra, agora sim. É porque tem um delay, né? Tem um delay entre o farol fechar para os carros e abrir para os pedestres, acho que por uma questão de segurança mesmo, né? Aí todo mundo já começa a atravessar antes mesmo. Mas tem que estar sempre atento, né? Gostaram do cubo, rapaziada? Deixa like pelo cubo aí. O cubo mágico. Minha primeira vez, deve estar aí já deu um tempo já, mas eu não passo aqui direto, né? Aqui não é rota de nenhum ponto turístico e tal. Agora 7h56 aí pra quem tá perguntando, né? Temperatura, eu vou mostrar aqui. Nove. Não sei se tá desatualizado esse negócio aqui. Mas tá 9, né? Olha a espadilha aí. Eu botava a mão no cubo, e vocês? Ele tem que ter um álcool em gel, né? Logo depois que passar a mão no cubo, a gente dá aquela desinfetada. Isso
caras sempre tocando as músicas clássicas, né? Uma coisa mais comum, não existe coisa mais comum do que esses caras nessas bicicletas de carroça, tá ligado? Que leva os turistas. Aí eles botam uma caixa da JBL e botam uma música bem clichê de Nova York, dos anos 70, às vezes anos 80, anos 2000. Pronto. Aí você vai pegar um monte de turista pra fazer tour de bike, tá ligado? A gente não recomenda não, cara, esses tours de bike aí. Acho que o mais legal é você pegar e fazer um tour você sozinho, a pé, andando, né? Ou você pega uma bicicleta, tá ligado? Fazer tour com esses caras aí é caríssimo, é inflado o preço desses caras, né? Você vai pagar facinho $250 ali em uma voltinha no Central Park de uma hora. Imagina, uma hora, $250, cara? Aí não. Desse jeito até os tours com o Better que tá mais acessível que isso aí. É porque os caras ainda tem que pagar uma taxa pelo equipamento, né? Muitas vezes esse equipamento, essa bicicleta com a carrocinha, né? Não é nem da pessoa que tá trabalhando, ela aluga de uma empresa. Então, por isso que os valores já são caros assim, né? Salve pro Thiago Santos. Olha o Thiago aí. Será que é difícil arrumar um trampo na Times Square, Patrick? Você recomenda trabalhar? Ô Thiago, recomendar trabalhar eu sempre recomendo, né? Sempre bom você conseguir pagar suas contas direitinho aí. Mas por que trabalhar na Times Square? Trabalho tem em todo lugar, né? Não sei se você colocou errado aí. Mas, cara, não é muito comum não, pra falar a verdade. Eu não conheço nenhum brasileiro que trabalha na Times Square, né? Não é um lugar muito comum de se trabalhar, tá ligado? Eu conheço americanos que trabalham na Times Square. Conheço pessoas próximas de mim que trabalham lá no meião, né? Escritório, essas coisas aí. Mas brasileiro que geralmente chega aqui, imigrante, tá começando a vida de baixo, né? Pode até trabalhar na região, mas na Times Square, não sei, né, cara? Não é muito comum. Imigrante geralmente trabalha em restaurante aqui, né? Você vai arrumar restaurante aí no Queens, no Brooklyn, né? Às vezes até em Manhattan mesmo. Tem muitas regiões fora da Times Square que são tão legais quanto, né? Times Square é só uma parada em Nova York de várias, né? Quem mais que tá aí? Salve pro Carlos Eduardo, como é que tamo, cara? Tá tudo bem aqui? E você? Tudo jóia? Seja bem-vindo aí a mais uma live. Vamos fazer bastante live aí. Em dezembro, né? Hoje é o último dia de novembro. Mas dezembrão tá aí. Pra gente fazer bastante conteúdo. Valeu aí, salve pra você, Carlos. Tamo junto. Aí, ó, o Ricardo Diniz. Trampar na Time só se for vestir de Homem-Aranha e fazer show no meio da galera. É isso. Se você quer muito trabalhar na Times Square, nossa, o cara passou num farol vermelho na tora. Não tava nem amarelo, tava vermelho. Se você quer trabalhar na Times Square, se veste de um personagem aí, cara. Um Homem-Aranha, um Batman. E aí você vai lá pra Times Square, fica dando tchauzinho pros turistas. Quando um tirar foto com você, você pede uma grana. E assim você faz a sua renda, né? Como muitas pessoas. Não tô brincando não, cara. Às vezes o cara quer trabalhar na Times. Falar a verdade, né? Eu acho que é mais negócio você trabalhar num lugar certinho aí, num restaurante, né? Até uma construção da vida. Porque pelo menos, cara, é dinheiro garantido, né? Você vai trabalhar disso aí, se vestir de Homem-Aranha pra Times Square. Quem te garante quanto que você vai ganhar? Não tem garantia nenhuma, né? Você pode ficar o dia inteiro na chuva ali pra ganhar $15. Então, às vezes se o cara tá vindo pra cá na necessidade, tem que arrumar um trabalho que é garantido primeiro, né? Depois você se aventura aí, tenta se empreender, né? Vestir de miranha.
Ó o Josué, voo de mágico aí, ó. Mágico acho que dá, hein? Aí, é uma oportunidade. Eu nunca vi um mágico na Times Square. Nunca vi mesmo, não é muito comum, não. Tem mais essas danças dos caras requebrando, os Homem-Aranha doido e tal. Coisa pra criança, né? Mágico, eu acho que é uma ideia maravilhosa, cara. Eu nunca nem pensei que na Times Square eu nunca nem tinha visto mágico. Ou seja, você que é mágico, tá com o futuro feito. Vem pra Times, moleque. O que o pessoal tá falando aí? Só que tem que tomar cuidado, né? De se vestir de personagem. Porque lá os caras já são dono do pedaço, entendeu? Então se você vai de Homem-Aranha, vai de Batman, você tem que saber onde se colocar. Porque senão os Homem-Aranha mexicanos lá te dão uma surra. Daquele jeito, né? Salve pra você, Josué, todo mundo, tamo junto. Salve pro Valdir Souza aí. Billy Jean no meio da galera. Aí seria bom, hein? Eu já pensei, cara, em tocar uma música na Times Square ali. Só pra fazer uma graça, né? Eu toco violão, toco guitarra. Fazer uma graça, vamos ver se a gente ganha uma grana. Tocar três musiquinhas já tá bom, né? O que vocês acham, rapaziada? Vocês acham que a gente consegue? Deixa o telefone fazendo a live, né? E a gente vai tocando as músicas pros turistas passar, né? Olha o Washington Square Park lá embaixo. Já pensei, cara. Beto, que você já foi incomodado por alguma Karen aí em Nova York? Salve, Alexa. Tamo junto. Cara, provavelmente sim, né? Não teve ontem mesmo? A mulher mostrou o dedo do nada. A mulher no telefone. Tipo assim, ela nem tava falando nada pra mim, porque é impossível ela ter entendido o que eu tava falando, tá ligado? Eu tava falando alguma coisa, andando reto assim, né? E aí a mulher passou, vindo na minha direção, né? No telefone. Tava no telefone falando com alguém, uma chamada de áudio. E ela mostrou o dedo do nada pra minha câmera, tá ligado? Falou um bagulho, ah, that's not true. Falou, achou uma coisa assim, ah, isso não é verdade. Mas ela não falou pra mim, né? Ela tava falando no telefone dela lá, porque o que que não é verdade? O que que eu tava falando? Tava comentando, é gente, hoje eu acordei e comi um biscoito. A mulher, that's not true. Então não tinha nada a ver, né? Não sei se isso foi um momento Karen, mas teve uma outra vez, não muito tempo atrás também, né? Não deve ter nem uns 2 meses. Eu tava lá em Hoboken. E eu tava andando assim do lado das casas, filmando as decorações de Halloween, né? De dia, domingão, muita gente na rua. Passou uma senhora muito da mal amada. E ela viu que eu tava com a câmera assim, filmando as casas. Vamos supor que as casas estavam aqui, né? Aí eu não saí do lado da rua que eu tava pra ela passar, porque ela também tava vindo no mesmo lado da rua, né? Eu parei e fiquei filmando as casas assim. Ela passou por mim, me deu uma embombrada, né? E falou, eu não lembro direito o que ela falou, mas ela falou alguma coisa assim, nossa, que sem noção. Ah, sem noção você, tiazinha. Como se o sem noção fosse eu, né? Às vezes as pessoas ficam incomodadas que você tá filmando, né, rapaziada? Por isso vocês têm que dar valor pro trabalho do Patrick. Vocês só vê aí o vídeo. Chega aí, às vezes, travando, né? O pessoal fala que é uma bosta nossas lives. Mas é sofrido você tá aqui, cara. Além de você tá caminhando, você tem que ter força pra caminhar, fazer esses conteúdos, você tem que estar sempre esperto na rua. As pessoas, cara, nem sempre são bonzinhas, nem sempre estão com boas intenções, né? É engraçado, às vezes as aparências enganam também, né? Às vezes você vê o mendigo ali, você fala, não vou passar perto do mendigo, porque o mendigo vai reclamar que eu tô filmando. Você passa perto, o mendigo dá um salve, dá um doizinho, tá ligado? Aí você passa perto da senhora, toda arrumadinha, a senhora age como se fosse uma, né? Uma pessoa sem alma pra cima da gente aí. Tipo, tem um pouco de compreensão, senhora. Tô aqui filmando a casinha, não posso? É Halloween. Você não quer ninguém na calçada, vai morar na fazenda, pô. Mas acontece sempre, né? Não vou dizer que é sempre, todas as vezes. Mas vira e mexe, sempre tem uns doidos. Não é só a senhora, não. Tem uns homens doidos também, né? Mas é bem pouquinho, não incomoda a gente, não.
Teve uma vez, cara, que o cara ficou bem bravo. A gente tava andando assim, né? Era de noite. Fazendo live também, muitos de vocês aí vão lembrar, acho. E aí eu vi um... Tava vendo um monte de coisa assim na calçada, né? Móveis que eles jogam no lixo pra doação, né? Eles deixam assim na calçada. Bem assim, né? Aí eu filmando, toda vez que passava eu filmava. Olha, rapaziada, uma cadeira. Olha um sofá, olha isso. Aí tinha um cara atrás de mim que ele tava incomodado. Ele queria passar de mim, né? Mas ele não queria que eu filmasse ele quando ele estivesse na minha frente. Foi isso que eu percebi. E aí ele passou, contornou, né? Aí no momento que eu terminei de filmar a cadeira que eu tava filmando, voltei a filmar a frente. Ele viu que eu tava filmando as costas dele, né? Porque ele tava na minha frente, normal. Aí ele começou a me xingar correndo assim, né? Tipo, ah, aponta essa câmera pro seu cu, que não sei o quê. Mas não falava olhando pra mim, vindo pra cima de mim. Falava aí correndo assim, tá ligado? Aí eu continuei andando e ele sumiu, né? Eu sempre tenho um pessoal que é doidão, né? Se incomoda de ser filmado. Mas hoje em dia tá bem comum. Cara, antes da época do TikTok, já era bem comum filmar na rua aqui, seja com celular ou com câmera, né? Aí agora, depois do TikTok, cara, virou a coisa mais comum do mundo. Você tá filmando na rua, né? Mas mesmo assim, as pessoas vão te incomodar, tá ligado? Teve uma vez, isso faz muito tempo. Olha uma vaga aqui, cara, estacionar. Teve uma vez, isso eu tava lá na Grand Central, em 2017, meu primeiro ano aqui. Eu tava com a minha câmera apoiado assim, numa das pilastras da Grand Central, fazendo um time-lapse, né? Fazendo aqueles videozinhos acelerados. Ou seja, você filma ali 30 minutos e acelera, transforma em 6, 7 segundos ali, só pra mesmo mostrar aquele movimento tipo formiguinha, né? Tudo rapidinho. Geralmente eu gostava de começar as edições dos meus vídeos com esse tipo de shot, né? Aí lá no meio da gravação, né, cara? Chega uma senhorinha mesmo, uns 80 anos, senhora de idade. Chegou e falou assim: "Excuse me, filho. Você pode estar fazendo isso aí? Você tem permissão para estar fazendo isso aí?" Como se eu fosse a televisão, né? Aí eu falei: "Fazendo o que, senhora?" "Ah, você está filmando o rosto das pessoas sem autorização? Que não sei o que, não sei o que lá." Eu falei: "Senhora, mas eu estou num local público e eu aqui não tinha nenhum ano nos Estados Unidos, né?" Fiquei com medo, né? Essa senhora vai chamar a polícia para mim. Aí eu falei: "Nossa senhora, mas eu estou num local público, não precisa de licença, não estou filmando o rosto de ninguém." "Ah, mas eu passei aqui e você me filmou." Vocês acreditam, velho? Aí eu falei: "Não, senhora, mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. Você vai passar, você nem vai aparecer no meu vídeo, eu não vou te usar." Nem tentei explicar pra ela o que era um time-lapse, né? Ela falou: "Tá vendo o pessoal do exército ali? Vou chamar eles pra você." Aí eu falei: "Vai lá, senhora, pode chamar, eu tô de boa, eu sei o que eu tô fazendo." Aí ela foi. Eu vi de longe ela chamando os policiais, falando assim com os caras do exército, né? Apontando pra mim, os caras só abriam as mãos pra ela. Abriam os braços assim, tipo, como se fosse: "Senhora, não tem muito que a gente possa fazer, né? Todo mundo filmando. Você tá no meio de Nova York, você tá reclamando que tem alguém filmando em público, senhora? Vai te catar." Tá ligado? Mas tem diminuído cada vez mais, né? Acho que as gerações estão ficando cada vez mais acostumadas com esse negócio de telefone, celular. Uma coisa que tem diminuído bastante é as pessoas pedirem para parar de gravar conforme você entra numa loja. Ainda acontece, mas muito pouco comparado antigamente, né? Antigamente você tava numa Macy's da vida, os caras pediam para você parar de gravar, tá ligado? Tava no Walmart e não podia gravar. Hoje em dia tá bem de boa, o pessoal sabe que muita gente trabalha com internet, bagulho de vídeo, né? Mas enfim, chegamos aqui no Washington Square Park. Salve pra Lilia aí, como é que estamos, Lilia? Tudo certo? Vamos atravessar, cara? Porque eu tô ouvindo uma gritaria, vocês estão ouvindo essa gritaria? Vamos ver o que tá acontecendo aqui no parque do George Washington. O que será? Formatura? Ou é formatura? Não, formatura não, porque não estamos em época, né?
Acho que a rapaziada vai fazer uma apresentação aí, ó, os asiáticos. Se eles vão começar a cantar alguma coisa, eu faço um take pra vocês. Não sei se eles vão começar a cantar. Nossa, achei que deram uma porrada aqui. A menina só deu um abraço no cara. E aí, será que vai dançar pra nós? Tá fazendo um poema ali, rapaziada. Um poema, não sei o que, que a mãe dela é tailandesa. Tailandesa não, é de Taiwan. Chinês de Taiwan, né? Tem muito asiático que frequenta a universidade aqui, né? E provavelmente esses caras aí, essa meninada aí, é tudo aluno, né? Aluno. E deve estar fazendo algum trabalhinho aí, né? Deve estar fazendo alguma apresentação. Eu vi que eles estão ao vivo ali. E a menina fazia um poema, né? Um poema em inglês, falando sobre a cultura dela. Acho que deve estar fazendo um poema sobre cultura do asiático, que a mãe dela veio pra cá e tal, quando era mais jovem, né? Beleza, né, rapaziada? Sem problema, vamos seguir aqui. Aqui é aquela fonte, né, que geralmente fica ligada no verão. E aqui eles desligam no inverno, né? Os caras ficam aí jogando, andando skate. Lá eu achei que eles iam dançar, né? Mas não vai dançar não, não é de dança, né? É um negócio só de poema mesmo, de ficar nas palavras. Rapaziada aí vai andando pra lá e pra cá, né? Beleza, vamos continuar andando. O parque tá bem vazio, né? Esse parque geralmente tá lotado. Acho que toda a rapaziada se concentrou bem ali, né? Bem na muvuca ali. Vamos chegar aqui perto? Só vou passar pela esquerda aqui. É movimento de asiático que você veio, né, rapaziada? Tem movimento de tudo aqui. Tem movimento de rapaziada dos judeus, rapaziada do Islã lá, né? Rapaziada. Abriga. Aquela pessoa ali tá gritando. Aquela pessoa ali tá fora de si, tá ligado? Tem uma mulher ali altona. Tá meio doida, né? Esse manão aqui falou, sai fora, sai fora. Pessoa meio. Olha lá, a pessoa gritando, velho. Mano, essa mulher aí que tá gritando let's go, ela não é parte do bagulho, velho. Olha lá, olha lá, a pessoa gritando, mostre seus peitos. Aí, ó. Desrespeito, tá ligado? Olha lá, vamos ficar pelado. A pessoa tá retardada lá, ó. Parece um travesti, falar a verdade, um transsexual, né? Tenho quase certeza que é. Olha lá, vamos ficar pelado. Nossa, a pessoa completamente sem noção, né? Os asiáticos aqui fazendo uma apresentação bonitinha, né? Poema pra mãe. Mamãe querida, meu coração por ti bate como caroço de abacate, tá ligado? Aí vem a mulher doidona ali gritando que nem uma retardada. Pessoa, aqui tem muita pessoa assim, né, cara, que fica gritando aleatoriamente. Mas tá bom, voltou aqui. Olha lá, voltou com os poemas. Vamos dar um zoom na cara.
na cara do pessoal. Só asiático, ó. Aí a mulher doidona tá lá, ó. Cadê? É a autona lá. Mas tá voltando, ó, pra gritar mais, ó. Tá voltando, ó. Atenta, tá com capeta, né? Vai vir pra atentar os japonês. Olha lá, tá vindo, ó a desgraça, ó a desgraça. Olha a desgraça, olha lá, mostrou o toba, mano. Que isso, que pessoa retardada, velho. Mano, vocês viram isso, rapaziada? Vocês viram um absurdo desse? Passou mostrando o toba lá, passou lá, olha lá. Nossa, cara, como pô, a pessoa tá em drogas. Drogas pesadas deixa a pessoa assim, velho. Quem que tá achando graça, amigos? Quem que tá achando graça de vocês dois? Drogados, largados e pelados. Quem que acha graça disso, cara? A gente tá curtindo aqui os japoneses, os chineses aí, ó, fazendo a apresentação, bonitinho. Ninguém tá achando graça desses otários, né? Mano, é triste, tá ligado? Esse lugar aqui, como eu tava falando, tem muito nóia, então é muito propício que isso aconteça. A pessoa não tem vergonha na cara não, né, mano? Você é louco. Mostrando a baleia branca. Aí é foda, hein, Zica? Enfim, mano. Olha lá, tá gritando lá ainda. Aqui, né, na verdade, é o seguinte. Os noia, vamos vazar fora, né? Os noia acham que eles são dono do parque, tá ligado? Porque tem muita venda de droga aqui. Enfim, não só para os universitários, mas para os noias mesmo. Tem muita gente que dorme na rua aqui em volta do parque, né? Já é algo de muito tempo, tá ligado? Esse lugar, ele é assim de muito, muito tempo já. Pessoal que usa droga em volta e tal. E aí, conforme a universidade foi evoluindo, a NYU, né? Tem muitos estudantes que são asiáticos, né? Coreanos, chineses, tem de monte, tá ligado? Japonês também. Então essa rapaziada começou a frequentar esse parque em peso, né? E aí eu acho que o pessoal deve ficar com ciúmes, né? Os noia fica com ciúme que o parque está sendo dominado pelos japoneses, pelos chineses ali fazendo a apresentação. Sei lá, acho que os caras ficam meio assim, né? Coisa de imbecil, né, meu? A pessoa, qual a idade mental da pessoa para no meio de uma apresentação séria, é algo sério, tá ligado? Não é brincadeira, não é zoeira. Qual a idade mental da pessoa para passar mostrando o toba, tá ligado? A bunda branca de fora. É uma loucura, né, velho? Mas Nova York tá sempre... Ó o ratão, ó o ratão! Será que eu vou conseguir mostrar? Não vou conseguir, passou bem ali. Eu sempre tô vendo um vulto, né? Ontem quase me filmei um. Mas não deu. Ó, aqui fica os noia. Os caras ficam tudo aí... vendendo, traficando. Eles moram aí durante o dia, durante a noite. Acho que os policiais não estão deixando atualmente, né? Então eles vêm e dormem na rua. Mas assim que o parque abre pela manhã, eles voltam e fica tudo ali, ó, naquelas mesa de xadrez, né? Mesa de dama. E teve uma época, né? Acredito que em 2021 esse parque estava inabitável, não dava para caminhar nesse parque. Você conseguia ver a quantidade de noia que tinha instalado ali. Acho que os caras vendendo droga vai atraindo cada vez mais, né? E nossa, cara, em 2021 não dava. No fim de 2021 estava inabitável esse parque. Porque também acho que veio da pandemia, né? Não tinha muito aluno e tal. Aí conforme foi passando o tempo fora da pandemia, os policiais foram expulsando as cabanas, né? Eles estavam com cabanas, cara. Fazendo cabana no meio do parque ali, literalmente colocando cama, né? Virando uma favela o bagulho. E geralmente qual que é a população, qual que é a etnia, né? Vocês que gostam de falar disso, são latinos, são brasileiros, são o quê? São negros, americanos e são brancos, caucasianos. É minoria latino e hispano que você vê assim, largado nesse parque, né? A maioria é branco, americano mesmo, como foi essa mulher doida aí. E negros, né? Os latinos não se envolvem muito. Claro que tem, né? Mas não é a maioria.
Nova York às vezes é um pouco inóspita, né? Tem essa questão. Na maioria das vezes, Nova York é de boa, tal. Mas tem ali 10% das vezes Nova York consegue ser um pouco inóspita, né? Tem muito, como que eu posso dizer? Preconceito contra asiáticos aqui ainda, né? Algo que se fortificou na pandemia por conta do Covid, os caras queriam bater em chinês simplesmente porque os caras eram chinês e inventou o Covid, né? Os caras não inventaram o Covid. Mas tem gente que acha, né? E aí bate no chinês, nada a ver. O chinês tá andando na rua, bate no chinês aí, ó. Culpa dele o Covid. Tá ligado? É assim que as pessoas são ignorantes. Mas enfim, né, rapaziada? Chegando no fim aqui de mais uma live. Essa aqui foi cheia de eventos, né? Achei que essa live não ia acontecer por conta das travações. Muitas travações no início, né? Mas aconteceu aí. Espero que vocês tenham gostado, né? Agora eu vou desligar aqui, vou pegar o metrô. E vou ver se eu vou lá gravar um vídeo lá no Rockefeller, né, cara? Já que a gente não conseguiu fazer a live, vou gravar o vídeo e postar amanhã pra vocês aí, né? Mas é isso, meu povo. Tamo junto. Valeu demais aí quem compareceu com nós. Amanhã a gente tem mais, né? Mais livezinha. Amanhã vai ter um vídeo que eu vou gravar agora. Mas vai ter live amanhã também, né? Certo? Amanhã, 1º de dezembro aí. Mais uma livezinha pra vocês. Certo, meu povo? Valeu, Walter. Valeu, Jefferson Melo aí. Luffy do Drip, todo mundo. Tamo junto. Essa live foi engraçada, hein? Mano, quando a pessoa passou com a bunda de fora, eu não acreditei. Eu falei, meu Deus, isso não tá acontecendo, velho. Mas aconteceu e vocês viram aí, ao vivão. Valeu, Liz Padilha, Patrícia aí, ó, Valdir, toda a rapaziada. Tamo junto, a gente se vê aí amanhã sem falta. Mais uma live do Beto aqui, valeu? Tamo junto.